Olá pessoal, professor Juliano Ramos. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todos. Vou fazer uma videoanálise da distribuição Bunsen Labs, que é uma distribuição que eu utilizo para ministrar meus treinamentos de servidores. Ele é um Debian, não deixa de ser um Debian, só que ele vem pré-configurado, então ele tem uma skin aí já pré-configurado com o black box. Por que eu acabo utilizando ele, né, e não o Debian? Porque se eu utilizar o Debian puro, quando eu chego na aula, por exemplo, de Squid, que eu preciso ter um Firefox para mostrar proxy, aí eu tenho que instalar gerenciador de janela, tenho que instalar Firefox. Então ele já vem com isso configurado, mas é super rápido, super leve, porque usa só o black box como gerenciador de janelas. Por isso que eu acabo utilizando ele. Então o site é bunsenlabs.org. Você vem aqui na área de instalação, você vai ter aí a versão nova, que é essa versão L1 já baseado no Debian Stretch. E pode fazer o download aí de HTTPS, tá? Ele tem a versão 32 bits e a versão 64 bits. Eu fiz download da 64 bits aqui, tá? E claro, se você quiser utilizar ele como um sistema operacional nativo na sua máquina, pode utilizar aí com tranquilidade. Ele precisa, tem um mínimo de RAM que ele precisa para rodar 256, recomenda-se 1 GB e precisa de um HD de 10 GB. Tá? Então é uma configuração assim bem tranquila para os padrões atuais aí de sistemas operacionais, né? Bom, então vamos lá abrir aqui o meu VirtualBox. Eu já fiz uma configuração dele aqui. Deixa eu ver como que eu fiz. No sistema, coloquei 1 GB. Tá? Armazenamento, tá apontando para ele aqui. E é isso aí. Vamos lá. Iniciar aqui, eu vou conhecer junto com vocês aí pela primeira vez. Vou colocar aqui o modo tela cheia, porque eu também vou conhecer essa distribuição hoje com vocês. Bom, a primeira coisa que eu posso perceber é que ele mudou. Opa, o mouse travou. Deixa eu colocar aqui tela cheia. Capturar. Ele mudou esse boot screen da versão anterior. Então isso já perceba aqui, essa primeira tela aqui do GRUB já tá mais bonitinho. Então tem a opção aqui de live para conhecer ou fazer a instalação. Então vamos começar aqui no live para a gente ver algumas mudanças do sistema que mudou da última versão. Depois a gente faz a instalação. Então essa já é baseada na versão do Debian 9, né? A versão atual aí do Debian. A versão anterior era baseada no Debian 8.7, que particularmente eu preferia, né, do que o Debian 9, mas vamos ver aí como que está o sistema. Bom, carregou, né? Bem rápido, por sinal. Tem uma telinha de bem-vindos. Conectou aqui, internet, beleza. Podem ver que é uma interface, né, do black box muito extremamente leve, né, mas que também já é bem funcional. É bem funcional. Ele traz aqui uma doc aqui, né, com algumas informações, né, e do sistema como a RAM. Então ela está em 217 megas de uso. Vocês não estão conseguindo ver porque minha tela está bem na frente. Está em 217 megas de uso, tá vendo? De 996 megas, 217 de uso. E traz as informações aí, 3% de uso, ou seja, não tem nada de uso ainda no sistema. Ele vem aí com o navegador, então provavelmente é o Firefox. Deixa eu só confirmar aqui. Navegador padrão, pelo menos na versão anterior era o Firefox. Então é isso mesmo, continua sendo o Firefox aí. Esse já veio com a versão 52 do Firefox, tá? Então, beleza, deixa eu fechar aqui. Ele vem com um editorzinho de texto, um gerenciador bem simples de arquivos, que é o BL File Manager, tá? E você pode ver que mesmo você abrindo, por exemplo, aqui, ó, o gerenciador, o consumo de RAM fica aqui, ó, 220 megas, um consumo muito, muito baixo, né?
Então, para quem quer um sistema assim, com um consumo bem pequeno, pode ser uma opção interessante. Ele está vindo com o pacote LibreOffice, só que só com o Writer. Aí ele tem as opções para você instalar os outros, o Calc, o Impress, tá? Então só tem o um editorzinho de texto aqui. Vamos pegar aqui. Então ele tem ali o navegador de arquivos, né? Para você ver o que está acontecendo, ele utiliza o HTOP, tá lá. Comando HTOP. Que seria o gerenciador de processos, né? Multimídia, ele já vem com VLC Player, mas te dá a opção de você instalar outros players aqui. Network aqui, navegador, ele vem com Firefox, também te dá a opção para você instalar o Google Chrome, isso é legal, e o Chromium, tá? Bom, basicamente é isso que a gente tem aí no sistema. Deixa eu voltar aqui. Eu só quero dar uma olhada aqui como que tá os repositórios. Então, deixa eu dar um cat aqui no barra etc apt sources list. Então, lá, já vem com os repositórios não free habilitados, né, que são os repositórios para poder instalar pacotes não livres, e é o Debian 9, né, Debian Stretch. Então eu vou desligar aqui a máquina. E aí eu começo a fazer o processo de instalação. Vamos iniciar aqui novamente e aí a gente faz a instalação do Bunzen Labs. Então vamos lá. Aqui você tem o um modo aqui de instalação e tem a opção de instalação baseada em texto. Eu acho mais fácil essa instalação baseada em texto, mais rápida, né? Esperar carregar aqui. Que é a instalação padrão do Debian, tá? Instalador padrão do Debian. Então, idioma português Brasil, Brasil, português brasileiro, parte de idioma, né? Deixa ele carregar os componentes adicionais para a gente começar a fazer os particionamentos de disco. Esse instalador do Debian é um instalador que eu acho um dos mais simples. Desde quando eu comecei a utilizar Linux, talvez porque foi o primeiro instalador que eu utilizei, um dos primeiros. Então eu acho bem simples, rápido, né? Você vai com as setas do teclado, com Enter. Então é bem tranquilo. Bom, já detectou minha rede, DHCP, o nome da máquina, vou deixar Debian mesmo. Ou melhor, vou apagar, vou colocar Bunzen Labs. Continuar, nome do domínio não tenho nenhum. Continuar, nome completo para o usuário, Juliano, nome de usuário, Juliano, senha, vou colocar uma senha, repetir a senha. Diferente do Debian, aqui nós não colocamos senha para o root, esse usuário já vai ser usuário administrador através do comando sudo, depois a gente pode colocar root aí. Tá. No caso do instalador do Debian, você já tem a opção de colocar o root, né? Usar disco inteiro, nesse caso, eu vou utilizar essa primeira opção mesmo. Trata-se de uma máquina virtual. Instalar tudo na mesma partição, para iniciantes aqui, só Enter. Finalizar, ele vai fazer 16 GB em XT4 e 1 GB de swap. Tá ótimo. Sim. E fazer a instalação do sistema. Vou dar uma pausa, volto quando concluir. Bom, agora já concluiu aqui a instalação. Ele fala para instalar o MBR, né? Então sim. E apontar o HD aqui, né? E aguardar aí fazer a instalação do Grub, que é o gerenciador de bootloader, e reiniciar aqui para a gente já ter o sistema instalado nativamente. Fazer as configurações finais. Instalação é bem rápida, até porque o sistema é pequeno, né? Então a instalação aí, no meu caso aqui utilizando máquina virtual, acho que deu uns 4 ou 5 minutos. Isso com a máquina virtual. Se você instalar nativamente aí com bastante RAM, vai ser bem rápido mesmo. 5 minutos, vamos colocar.
Tempo de tomar uma xícara de café. Esperar ele fazer os pós, processo pós-instalação aqui. Continuar. Não tem muito assim o que a gente falar sobre após a instalação, porque é Debian, né? Então o que a gente falar aqui é todo o processo de pós-instalação do Debian é o que pode ser feito aqui. Se você pegar aí meu vídeo, eu tenho vídeo aí, desktop perfeito com Debian, é o mesmo processo, ou usando Debian no desktop, eu não me lembro direito o título, mas é o mesmo processo de pós-instalação. Então se você quiser, por exemplo, instalar um GNOME ou um KDE, que tira para mim o objetivo dessa distribuição, né, que é ser bem leve, você pode através do comando taskcell, né, instalar os gerenciadores, eu mostro aqui para vocês. Vou esperar ele carregar. E você pode instalar qualquer aplicação que você instalaria normalmente aí no Debian, é a mesma coisa, tá? Então, não tem por que eu fazer um pós sobre de instalação sobre ele. Algumas vantagens assim, que ele traz aquelas facilidades que eu mostrei ali no próprio menu, que se você já quiser instalar o Chrome, se você quiser instalar os outros componentes do LibreOffice, ele já tem ali no próprio menuzinho dele, então facilita aí para você para fazer essas instalações. Tá? Outra vantagem, por exemplo, dele em relação ao Debian é porque ele já vem com as firmwares, né, os drivers proprietários ativos. Então, isso já facilita alguns casos, alguns Wi-Fi, alguns tipos de placa de rede que no Debian se deveria, após a instalação, liberar lá os repositórios não livres, né, não free, e fazer a instalação desses drivers. Então, nesse caso, já vai vir com esses drivers ativos, o que pode facilitar também para algumas pessoas. Mas lá no site do Debian, quando você vai fazer download, também tem uma opção alternativa de você fazer download do Debian com os firmwares não livres, né? Bom, então aqui é fazer login. Sistema por utilizar o Black Box, né, que é essa interface que é um avanço aí do Fluxbox. Ele é extremamente leve, né? Então você vai ficar consumindo 200, 300 megas, o que é bem bacana também para quem tem gente que tem me falado que acabou usando o Bunzen Labs para instalar a Steam, né, e jogar. Então assim, eu não fiz testes aí de gaming, mas acredito que pode realmente ser uma alternativa, né? Já que ele é bem leve, né? Bom, a primeira vez que você está fazendo o login sempre demora um pouquinho, né? Que ele cria os arquivos e as variáveis de ambiente. E tá aí o sistema. Como eu disse para vocês, vocês têm a opção aqui de já, por exemplo, aqui ó, navegador, instalar o Chrome. Então facilita um pouco também. Então, ele vem lá o Chrome aqui, eu dou um kit. E tá funcionando aí o nosso Bunzen Labs. Deixa eu. Sempre faço umas configurações aqui no perfil do terminal, que é para facilitar para todos enxergarem. Os repositórios, como você pode ver, são os repositórios do Debian, já vem com as opções no free habilitadas, né, para poder instalar aplicações não livres. Então aqui basicamente a gente pode habilitar o root dando uma senha para o root. Então vou colocar aqui o sudo passwd root. Eu particularmente gosto muito de trabalhar com root, né? Não gosto de ficar digitando sudo e aí eu prefiro entrar no root que trabalhar com root, do que ficar digitando toda hora sudo, tá? Então é basicamente fazer um apt-get update aqui e um apt-get upgrade para atualizar o sistema. Não sei se vai captar aí no som, o meu vizinho ele tem um Opala Diplomata. Quando ele sai de manhã, rapaz, vai acordando a vizinhança e tudo. Olha lá, tem já atualizações ali do kernel, 86 megas de atualização. Então,
Bom, basicamente é isso que a gente precisa fazer após a instalação, né? E depois só instalar nas aplicações que vocês quiserem. É, como eu falei para vocês, tem lá o comando Task Cell, que facilita a instalação de gestores de janelas. Então, se eu quiser instalar GNOME, é só colocar aqui o que eu quero instalar, né? O que, mais uma vez, eu digo, acaba também tirando um pouco o motivo de você usar o Bunzen Labs se você for utilizar um gestor de janelas pesado como o KDE e o GNOME. Não vejo muito sentido nisso. Beleza? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado de conhecer mais essa distribuição. Vamos que vamos. Aproveita lá no site certificaçõesnet.br, o pacote com 11 cursos. Tá muito bacana lá, dá uma olhadinha lá no site. E bem barato também. Beleza? Vamos que vamos, até a próxima.